Bem-vindo. Eu sou a Aurora. Sinta a quietude deste momento. É um presente que você se dá, um convite para o relaxamento mais profundo. Encontre sua posição mais confortável, seja sentado ou deitado. Permita que seu corpo se entregue completamente à superfície que o sustenta. Deixe-se levar. Feche seus olhos suavemente. Agora, traga toda a sua atenção para a sua respiração. Sinta o ar entrando e saindo de seu corpo. Sem esforço, sem julgamento, apenas observe o fluxo da vida em você. Inspire profundamente pelas narinas. Sinta o ar fresco preencher seus pulmões. Sustente por um momento. Expire lentamente pela boca, soltando qualquer tensão, qualquer preocupação do dia. Mais uma vez, inspire profundamente pelas narinas, trazendo paz. Segure e, ao expirar, libere tudo que não serve mais. Deixe ir. Agora, vamos usar a respiração 4-7-8 para acalmar ainda mais sua mente e corpo. Primeiro, expire todo o ar que está em seus pulmões, fazendo um leve som de sussurro pela boca. Feche a boca e inspire silenciosamente pelo nariz, contando mentalmente até 4. Prenda a respiração, contando mentalmente até 7. Expire completamente pela boca, fazendo um suave som de sussurro, contando mentalmente até 8. Vamos repetir esse ciclo. Inspire pelo nariz. 1, 2, 3, 4. Prenda a respiração. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Expire pela boca. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Mais uma vez. Sinta o ritmo. Inspire. 1, 2, 3, 4. Prenda. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Expire. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Perceba como a cada ciclo seu corpo se acalma, sua mente se aquieta. Sinta a leveza que se instala. Agora,
Vamos iniciar um relaxamento profundo, sentindo cada parte do seu corpo. Leve sua atenção para os seus pés. Sinta-os pesados, relaxados. Permita que toda e qualquer tensão se dissolva dos dedos, das plantas, dos calcanhares. Inspire e ao expirar, sinta seus pés afundando na superfície. Mova sua atenção para suas panturrilhas e joelhos. Sinta os músculos relaxarem profundamente. Deixe que a energia do relaxamento suba, dissolvendo nós e apertos. Inspire e ao expirar, sinta suas pernas completamente soltas. Agora, traga a consciência para suas coxas e quadris. Sinta o peso dessa região, o suporte que ela oferece. Relaxe os músculos internos e externos das coxas. Solte a região dos glúteos. Inspire e ao expirar, sinta essa parte do corpo se entregando totalmente. Leve sua atenção para o seu abdômen e lombar. Solte qualquer tensão no ventre. Se houver preocupação, permita que se desfaça agora. Relaxe os músculos das costas, vértebra por vértebra. Inspire e ao expirar, sinta sua coluna se alongar e relaxar. Mova sua atenção para o seu peito e ombros. Sinta o espaço que se abre no seu peito. Relaxe os ombros, liberando qualquer peso que possa estar carregando. Inspire e ao expirar, deixe seus ombros caírem e se soltarem completamente. Agora, direcione sua consciência para os seus braços e mãos. Sinta o peso nos seus braços ao longo do corpo. Relaxe os cotovelos, os antebraços, os pulsos. Sinta as palmas das mãos leves e cada um dos dedos se soltando. Inspire e ao expirar, sinta seus braços e mãos completamente descontraídas. Leve sua atenção para o seu pescoço e garganta. Sinta a suavidade. Relaxe a nuca. Permita que sua cabeça repouse confortavelmente. Inspire e ao expirar, solte qualquer tensão nessa área. Finalmente, traga sua atenção para sua face e couro cabeludo. Relaxe a mandíbula, deixando a boca levemente entreaberta. Suavize a testa, as pálpebras, as bochechas. Sinta todo o seu rosto se distender. Inspire e ao expirar, permita que sua face se entregue ao mais profundo relaxamento. Agora,
Sinta seu corpo inteiro, da cabeça aos pés, completamente relaxado, leve e em paz. Visualize uma luz suave, dourada e cintilante, envolvendo todo o seu ser. Ela nutre cada célula, cada músculo, cada fibra do seu corpo. Permita-se afundar nesse estado de bem-estar. Deixe que a respiração natural leve para um sono profundo e reparador. Você está seguro, protegido e pronto para descansar. Tudo o que precisa está aqui, agora. Inspire. Sinta a paz. Expire. Entregue-se ao sono. Inspire. Receba a calma. Expire. Durma profundamente. Você pode agora dormir, se assim desejar, ou simplesmente desfrutar deste espaço de calma e silêncio que habita o seu ser. Permita-se ser levado pelo descanso que você merece. Que esta meditação tenha preenchido seu ser de relaxamento e paz. Se você sentiu essa tranquilidade, peço que curta este vídeo, inscreva-se no canal Aurora Zen e ative as notificações para que possamos manter a meditação como um hábito transformador em sua vida. Com luz e gratidão,